Fala galera do backstage, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Seguinte galera, nosso polo está pronto. Para isso eu vou chamar esses dois monstros. Por que que eu tô falando isso, monstro? Galera, esse pessoal aqui já tem bagagem com o Volks, já desmontaram infinitos painéis. Inclusive eu vou falar para vocês que a montagem desse carro aqui é melhor que a da fábrica, porque foi inspecionada por dois monstros. Na fábrica você não tem isso, por isso que carro na fábrica sai com problema. Aqui não sai, já fizeram até teste de rodagem já também, né? Já fizeram teste de rodagem, não tem barulho no carro. Depois nós vamos mostrar pra vocês, nós vamos andar, mostrar que não tem barulho de acabamento. Desmontou? Desmontou. Mas não tem barulho nenhum, porque a montagem é impecável. Por isso que a gente gravou esses vídeos do passado, pra quem tiver alguma dúvida. Tem mais dois vídeos da gente mostrando a verdade nua, nua e crua. Mostrando pra vocês sem ferro no painel, aqueles chicotes, vocês vão ver que eles organizaram tudo bonitinho. Então é legal ter esses vídeos no canal pra vocês poderem ver como é que foi a montagem de tudo isso aí. E hoje o carro se encontra pronto, está finalizado. E o carro, galera, veio com a proposta de vir apenas instalar o ar digital aqui, e acabou fazendo mais coisa do que o carro merecia, digamos assim. Porque daí, com a instalação do ar-condicionado, teve que colocar um sensor no painel, já possibilitou instalar farol automático. Que vocês sabem que o farol automático que eu usava nesse carro aqui é aquele paralelo, que é o mesmo que a gente usava no upzinho, que ele tem um sensor extra, a famosa gambiarra, né? Isso. Aí muita gente falou, porque eu falei que tinha algumas gambiarras no carro, falei, você tá falando que o serviço do Ricardo é ruim? Não, galera, pior que não é isso aí. O que o Ricardo mexeu ficou bom, mas teve algumas coisas que eu fiz que ficou gambiarra, e teve também outras pessoas que colocaram a mão no carro. Então não é só o Ricardo que mexeu, tá? Mas enfim, agora quem selou tudo foram esses dois. A partir de agora não vou deixar ninguém pôr a mão nesse carro mais, tá? O que foi feito, não vai ser feito mais nada. Eles selaram, passou o laço, tchau. Daqui é direto pro ganhador. Não tem mais. Esse aqui vocês passaram o laço, ninguém está autorizado a mexer nesse carro. Mas vamos lá conhecer, galera. Leozinho, me dá a câmera aqui. Vamos lá mostrar o carro agora. Aí, ó. Vou mostrar pra vocês primeiro. Tem mais coisa pra mostrar pra vocês, mas vamos mostrar aqui no interior primeiro, tá? Que o Peixe fez aqui o acabamento do banco pintado de preto, então não dá diferença de cor. Vou mostrar do lado de lá, que ficou faltando também, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Esse lado aqui é bem mais difícil de adaptar, mas o Peixe fez certo. Então olha só que interessante, né? Você não vê mais aquele banco com trilho completamente. O banco tá todo pra trás, mas se você pôr pra frente ele aqui, ó. Ó como tampa o trilho, ó, tá vendo? Nossa, ficou sensacional isso aqui, hein? Foi você que foi o artesão? Manual. Nossa, cara. Olha que top que ficou isso. Galera, tá parecendo um golfe. Olha aí que top que ficou o acabamento do banco do carro, tá? Isso aqui, o Peixe desenvolveu artesanalmente. Mandou pintar num lugar, ficou perfeito. A gente aproveitou para pintar uma pecinha que ninguém tinha reparado, que é essa pecinha aqui, que ela era a única peça que tinha ficado clara no carro, então foi feita. O ar digital, que é sensacional. O Peixe quer dar uma demonstrada do ar para a gente ver funcionando perfeitamente bem? Mostrar para vocês, galera, que tudo funciona aqui no carro, ok? Além de ter ficado um acabamento de primeira atrás desse painel, olha aí, ó. Então vocês estão vendo que, primeiro, a iluminação é toda branquinha, então combina com a iluminação que a gente fez toda no painel do carro, com todos os botões acendendo em branco. Pode ver que não tem luz acesa no painel do carro, tá? Olha aí, ó. Não tem luz de injeção, não tem luz do airbag, porque como desmontou tudo e montou, né? Mas vocês estão vendo que não tem nenhuma luz acesa aí, ok? Bom, esse ar-condicionado aqui, galera, ele é bem mais completo que o outro, né, Peixe? Sim. Sim, sim. Quais são as diferenças? Vamos ver. Parte da função alto, que não tinha no outro ar, né? Uhum. Ah, é verdade, galera. Esse ar aqui, ele é inteligente, ele é automático, né? O outro não tinha isso aqui, não, né? Não tinha função alto. Uhum. Então aqui você tem a parte do ventilador, tá? Nossa, o ar-condicionado tá ligado. Aqui a recirculação também, né? Uhum. Aqui o ar máximo. Galera, não sei se vocês conseguem escutar o barulho do vento, mas ele já tá saindo aqui, ó, tudo automático, né? Aqui também tem a parte do ar quente, né? Temperatura, uhum. Aumenta ela, já vai trocar aqui pro ar quente. Pode botar aqui no polo. Uia. Com o motor ligou agora, pode ver que tá aquecendo ainda. Aham, uhum, mas tá quente já. Tá quente. Já saiu quente, já em todas. Já aqueceu. O
voltou aqui pro temperatura baixa, né? Zero aqui, ó. Tá gelando. E a recirculação aqui também funcionando. E aí que é a função alto, só clicar no alto ele já liga a função automática, né, galera? Olha aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Clicou no alto. Pra quem não sabe como é que funciona o alto, galera, é pela temperatura que você escolhe, ó. Conforme você vem pegando uma temperatura mais amena, o ar entende que você não precisa de tanta ventilação. Então vocês estão vendo que conforme eu venho, ó, aumentando a temperatura, ele vem tirando ventilação conforme o melhor jeito, tá? Então olha só que interessante, ar automático agora no nosso Polo. Nós temos o primeiro Polo com câmbio manual do país com ar-condicionado digital full touch. Olha aí que legal, para combinar com o volante, com a bela multimídia e aqui o ar-condicionado digital. Mas as mudanças não param por aí, a gente tem agora acendimento automático dos faróis. Original, pôs no automático, já acendeu aí. Põe no zero ali, vamos ver. Somente o DRL. No zero, somente o DRL. No automático, ó. Show de bola, ó. Também tem função coming home e living home. Ele, dá pra mexer na multimídia e escolher isso aí ou não? Dá. Não, não dava antes pra fazer isso. Uia, vamos ver como é que é. Luz. Olha, agora dá pra escolher, velho. Tempo de... tempo que a luz vai ficar acesa, 15 segundos. Não tinha isso aqui, cara. Tá. Tem como desligar também por aí. Tem como desligar também aqui. Pode pôr 10 segundos então. Off. Função. Põe aí 10 segundos pra gente testar no vídeo. 10 segundos o coming home. E o living home é o. Galera, vocês estão ligados que esse Polo não tinha isso aqui, né? Ele não tinha nem essa função aqui no menu. Função coming home, chegando em casa, né? Que quando você chega em casa, você tá no escuro, chave automática, né? Desligou a chave, né? Vou fazer uma simulação aqui pra vamos fazer uma simulação pra testar? Chega em casa, tá escuro. Chegamos em casa, farol aqui, ó, tá vendo? Chegamos em casa agora, né? Desligou a chave. Ó, apagou o farol. Apagou o farol. Tirei a chave aqui, quando abre a porta, ó. Igual o Audi, né? Audi Golf GTI, que é assim? Isso. Audi Golf GTI é exatamente esse sistema. Esse carro não fazia isso. Você desligava a chave, apagava o farol, você abria a porta, apagava tudo. Não tinha ninguém. Esse carro era assim, olha lá. Então ele continuou com o farol aceso. Ele fica por 10 segundos aceso, é isso? Conforme a gente escolheu lá. Aí ele apaga, como é que ele faz? Vou travar aqui, ele vai dar o tempo ali de 10 segundos. Então você travou o carro, né? Olha lá, apagou o farol. Apagou. Agora a gente vai fazer o acionamento do living home, que é quando você sai de casa, né? Você travar o carro aqui, chave no alto. Olha lá, já acendeu igual o Audi, velho. O farol. Igual o Golf GTI. Aí você abre a porta, continua aceso. Continua aceso. Vai ficar o tempo. Tem uma aqui, os 10, os 10. Ah lá, apagou já. Puta que show, tá parecendo o Audi, velho. 100%. Tá igual o original. O original do seu Highline é desse jeito que ele funciona? Sim. Ficou igual do seu carro. Igual do carro. Isso aqui dá pra pôr. A pessoa que tiver um desse. Uma pessoa que tiver um Polo desse, ele não quer pôr o ar digital. Ele quer pôr apenas o farol automático no carro. Ele consegue pôr? Sim. Consegue. Tem que comprar o sensor, custa R$100 na concessionária. E aquela chave de seta ali, que custa mais uns 300, 400 reais, né? Chave de farol com função alto. Ele comprando essas duas coisas, mas ele tem que confeccionar chicote? Como é que é? Tem que fazer o chicote, né, Felipe? Sim. Tem que fazer chicote, então dá um trabalhinho aí. Chicote é um chicote um pouco diferente desse que a gente fez aqui pro teu, porque o teu tem o sensor de radiação solar. Sim. Nesse caso, vai ser feito só para o sensor de iluminação. Quantos fios você acha que vai ter que fazer nesse chicote? São dois fios aí. Ah, dois fios. Liga dois fios ali, liga na BCM, daí ou liga na chave de seta? Liga na BCM. Liga na BCM e da BCM para a chave de seta já. Não precisa. Ele já tem já a comunicação link. Ah, ele já tem a comunicação. Então só vai dois fios do sensor para a BCM e já dá para ativar o sensor. Exato. Puta, galera, que top, cara, que dá para fazer nesses carros, velho. Não vem de preguiça o negócio. Mas ficou sensacional. Teve mais alguma coisa que a gente fez nesse carro que eu me esqueci ou não? Sensor de estacionamento. Sensor de estacionamento. Verdade, galera. Eu não mostrei pra vocês o sensor de estacionamento. Sabe o que que eles fizeram? Aí eu nem pedi pra eles fazerem. Eles foram lá e fizeram pra mim. Vocês lembram que o nosso Polo não tem como colocar a câmera de ré e não aparecia absolutamente nada quando você engata ré. Lembra disso aí? Então, ele trocou o módulo dos sensores de estacionamento desse carro e agora quando você engata a ré, olha o que que aparece na multimídia. É. Aí, ó, já tá aparecendo o Park Pilot, né, que não tinha isso aqui, ó. Consegue desligar
Uia, que maravilha! Agora você consegue desligar o sensor por aqui, ó. Você consegue também monitorar aqui o tempo do volume do sensor, né? Pela configuração do sensor. Sim. Mas antes você não conseguia desligar o barulho do sensor. E manobrar, ó. Então isso aqui é graças ao módulo, porque não tinha esse menu. Puta, que top, velho. Agora tem um menu a mais no carro. Que sensacional. Agora, será que por a gente ter aquele módulo, dá pra conectar esse fiozinho, esse botão, fazer ele funcionar também? Não, esse seria só pro 8 pontos. Ah, entendi. Tem que ativar o de 8 pontos. Esse aqui é um de 4 pontos. Esse é o de 4 pontos. Entendi, cara. Legal, mas já dá pra ativar a câmera de ré nele. Dá pra ativar a câmera de ré. Ou seja, agora a gente pode colocar câmera de ré no nosso projeto. E agora, como é que eu vou deixar alguém mexer nesse painel aqui, ó? Só precisa sacar a unidade do porta-luvas aqui. Uhum. Não mexe mais nada. Só saca ela aqui pra fora, faz a instalação da câmera. Uhum. Se tu for pra São Paulo, tu já vai levar a câmera e vai pedir pra alguém instalar lá pra ti, lá que eu vou estar orientando a fazer. Maravilha. Combinado então, galera. Bom, ficou perfeito. Só tenho que agradecer a vocês, porque o trampo que vocês fizeram ficou excelente. E eu garanto pra vocês, galera, esse tipo de projeto é só com esse pessoal que dá pra mexer. Eu não tenho coragem de fazer com ninguém, a não ser eles. Até mesmo envelopamento. Tava mostrando no story, galera. Eu, se for envelopar um carro na minha vida, é pra fazer um negócio desse aqui, ó. Olha que top que ficou essa X4, né? Depois, se quiser, eu faço outro vídeo mostrando ela melhor pra vocês. O pessoal aqui, eles são muito caprichosos. Eu tava até conversando com um cara, o cara falou, ah, porque aqui é cultura alemã, os alemãos são chatos com carro, por isso que o pessoal aqui é chato. Só pode ser isso, galera, porque eu não vejo outra coisa. O pessoal aqui é chatíssimo com carro. Uma instalação desse nível, eu jamais iria conseguir encontrar outro lugar. Então, eu, se for fazer daqui pra frente retrofit, vocês sabem que eu já tive muito problema com retrofit na época do Golf GTI, né? Vocês sabem muito bem que eu tive muito problema. E me desanimou fazer retrofit. Agora, eu tive esse ano, porque isso aqui é uma coisa impossível pra mim. Isso aqui é um sonho. Isso aqui é um sonho que virou realidade. Olha só que legal. Câmbio manual com ar digital. Né? Ficou muito bacana. E eu tenho que agradecer a vocês que me deram essa força para correr atrás disso. Porque isso aqui é um negócio tão difícil de conseguir quem faça, que eu mesmo estava desestimulado de fazer. E ele fez com o pé nas costas. Impressionante. Esses dois aqui, ó, fizeram a instalação com os pés nas costas. Impressionante a tranquilidade e a serenidade deles para trabalhar com esse tipo de coisa. Beleza? Então, quem quiser encontrar o JP, já sabe. Aqui o logo no peito dele aí, ó. Só você pesquisar, você vai encontrar. E você também, cadê FK o logo aí? FK Vague, ó. JP e FK Vague. Você quer fazer retrofit de primeira, entre em contato com esses dois, beleza? Não é jabá não, tá aqui, ó. Foi feito. E o que eu gosto de mostrar. Eu gosto de fazer propaganda de coisa boa, de coisa vagabunda, eu prefiro nem divulgar. Beleza, galera? Então vou deixar esse vídeo por aqui, porque agora eu quero curtir, beleza, galera? Aguardo vocês para o próximo vídeo. Falou!